Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. E nesse vídeo a gente vai falar sobre uma coisa, na verdade, sobre três coisas muito importantes. São a base da música, são os fundamentos da música. Toda música, na verdade, todo estudo de música é composto em cima desses três pilares. E é sobre isso que a gente vai falar nesse vídeo de hoje. Bom, o primeiro pilar, que ele é importantíssimo, na verdade, os três pilares têm o mesmo grau de importância, tá? Eu escolhi aqui uma ordem aleatória para falar dos três, mas o primeiro é o pilar da melodia, tá? O que que é a melodia? A melodia é o seguinte: a gente tem várias notas aqui no teclado. Quando eu toco essas notas de uma forma que uma nota vai após a outra, eu estou tocando uma melodia. Olha só. Isso aqui foi uma melodia. Por quê? Você pode cantar isso aqui, né, com a voz, isso aqui que eu toquei. Isso aqui pode ser o refrão de uma música, pode ser a introdução de uma música, né? Enfim, tem várias possibilidades. Mas a melodia você tem que saber, essa parte da música que tem uma nota após a outra e após a outra, que tem um sentido, né? Um sentido, tem uma direção isso. Aqui eu tô subindo, comecei a descer. E foi intercalando e por aí vai. Né? Isso aqui é uma melodia. E tudo aquilo que deriva disso, tudo aquilo que parte desse princípio de uma nota sendo tocada após a outra, a gente está falando de uma melodia. O segundo pilar, também importantíssimo, é a harmonia. Tá? O que que é a harmonia? A harmonia é quando a gente tem três ou mais notas sendo tocadas ao mesmo tempo. Um dos estudos da parte de harmonia são os acordes, tá? Que é o que muita gente conhece como acorde, né? Que é quando eu toco aqui, ó, por exemplo, né? Aqui eu já comecei a juntar, ó. Fiz a melodia junto com o acorde na mão esquerda. Bonito, né? Nossa, aqui é muito lindo. E o terceiro pilar, que é o que a gente vai falar aqui, eu não sei se você já reparou, mas ele está presente aqui o tempo inteiro que a gente está falando, é o ritmo. O ritmo também é um pilar muito importante, porque ele está sempre presente, tanto na melodia quanto na harmonia. Tem uma frase muito bonita que eu ouvi uma vez, eu não lembro exatamente quem falou essa frase, mas que fala assim, ó, que a única coisa livre na música é a primeira nota dela. Por exemplo, dessa primeira nota para essa segunda nota, já tem uma relação de ritmo, já tem uma relação de tempo, já tem uma relação de altura, né? Já tem uma relação de melodia, e aí já tem toda uma relação dentro disso. Então, essa é uma frase que faz muito sentido, é uma frase muito correta de se dizer, porque a música ela é muito bem estruturada nesses três pilares. Então, quando eu estou tocando aqui, por exemplo, a minha melodia, ela tem um ritmo. E a minha harmonia também tem um ritmo. Então, basicamente, esses são os três pilares principais da música. Toda vez que a gente está estudando música, a gente está estudando um desses três pilares, ou separadamente, ou ao mesmo tempo. Porque, como eu disse, um está dentro do outro. Um exemplo é que a melodia também, ela pode fazer parte do estudo da harmonia, tá? Mas isso é uma coisa assim, um pouco mais complicada de dizer agora. Mas a melodia, ela não é porque ela prevê, não seria essa palavra. Ela meio que define uma harmonia. Então, se eu tocar somente isso aqui, por exemplo, ó,
Eu toquei uma melodia, correto? Toquei uma nota após a outra. Só que essa melodia, ela já prevê ou ela já pré-determina uma harmonia que ela vai encaixar melhor dentro disso. Então, isso também é considerado dentro do estudo da harmonia, dependendo da situação, dependendo do ponto de vista que você está estudando aquela música, tá bom? Se você está estudando só a melodia, se você está estudando a relação da melodia com a harmonia, a relação da harmonia com o ritmo e por aí vai. Bom, espero que você tenha gostado desse bate-papo, né? Desse bate-papo que a gente teve aqui. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, ative as notificações, tá? E se você quer aprender teclado mais a fundo, assim, quer fazer um curso completo de teclado, do iniciante ao avançado, desde quem nunca tocou nada, assim, até quem já toca bastante tempo e quer evoluir, por acaso, no primeiro link aqui da descrição, tem o meu curso Teclado Intensivo, que vai desde o iniciante até o avançado. Então, se você quer aprender, clique no link aqui embaixo e faça sua inscrição, ok? Um abraço e até o próximo vídeo.